Olá, queridos estudantes, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Daniele Cristine e nós vamos juntos ficar com o componente curricular de matemática. Hoje nós vamos dar continuidade ao sistema monetário. Então essa é a nossa aula parte 2. Nós começamos a falar na última aula um pouquinho sobre dinheiro. Vimos que o sistema monetário está diretamente ligado ao nosso dinheiro. Fizemos um comentário sobre um pé de dinheiro, aquele pequeno ditado que as pessoas falam com seus filhos, o menino tá achando que eu tenho pé ou plantação de dinheiro no meu quintal, não é mesmo? E nós vimos que não é bem assim que funcionam as coisas. Nós vimos também que o sistema monetário utilizado aqui no nosso país é o real e que eles têm em sua característica a vírgula, pois nós estamos falando de números decimais também. Então hoje nós vamos aqui relembrar um pouquinho sobre cédulas e moedas. Vamos relembrar também as suas diferenças, vamos lá? Nós falamos que as moedas, elas são feitas de metal e as cédulas são feitas de um papel especial. Nós vimos algumas dessas cédulas e moedas na nossa aula, então vamos juntos resolver algumas questões para memorizar e exercitar a nossa memória. Você conhece essas notas e moedas? Elas servem para quê? Então nós já temos aqui escrito a moeda de R$1, que é aquela moeda que nós gostamos de guardar no nosso cofre, não é mesmo? Temos aqui uma cédula de R$2. Vamos relembrando comigo porque nós vamos fazer juntos um quiz e precisamos ter memorizado o valor de cada uma dessas cédulas. Temos aqui as de R$5, R$10 e por último R$20. No nosso sistema monetário ainda existem outras notas, como a de R$50, a de R$100 e tem uma que está muito difícil de nós conhecermos ou até pegarmos, que é a nova nota de R$200. Então para nós relembrarmos um pouquinho, agora que nós já falamos de algumas notas, nós vamos fazer juntos um quiz. E nesse quiz, nós teremos que descobrir o valor destas cédulas. Este quiz, ele tem como nome dinheiro. Vamos lá? Vamos juntos jogar para que nós possamos memorizar o valor dessas notas e dessas moedas. Vamos lá então praticar? Vamos começar, nós temos um tempo, você vai tentar ir na sua casa, eu vou ler para você e você vai tentar descobrir o valor que está sendo pedido aqui. Então vamos lá. Qual é o valor desta cédula? Essa está muito fácil, né pessoal? Olha, qual o algarismo que aparece aqui nessa nota? R$10, R$2 ou R$5? Pensaram? Descobriram? Vamos colocar aqui então, R$5. Vamos para a próxima. Que moeda tem o menor valor? Então nós vimos que o nosso sistema, ele possui moedas de 5, moedas de 10, moedas de 25 centavos, de 50 centavos e a de R$1. A de R$1 é aquela que tem o maior valor. E aquela que tem o menor valor que está pedindo aqui? É a de 1, a de 10 ou a de 5? Algumas pessoas podem ter respondido R$1. Mas nós vimos na última aula que não, que vai ser a de 5 centavos. Pois nós já estamos falando de uma parte de R$1. Nós não temos um valor inteiro. Então a resposta correta para essa pergunta é a moeda de 5 centavos. Qual é a cédula de valor, como que eu leio aqui, pessoal? De R$20. Olha que interessante, apareceu para nós aqui, vocês lembram este símbolo? É o símbolo, o RS. É o símbolo que representa a nossa moeda, o nosso sistema monetário, que é o real. Ok? É o cifrão. E qual é a cédula de valor R$20? É a primeira letra A, letra B ou letra C?
Letra C. Nós vamos analisar aqui, olha, que o algarismo que está escrito impresso neste papel é o número 20. Então, 20 reais. Para a nossa quarta pergunta, quanto Rita tem de dinheiro? Olha, ela tirou aqui do cofrinho, porque só tem moedas de um real. Então, nós vamos contar de um em um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Então, a Rita tem R$7. Questão, letra A. Número 5. Qual é a cédula de menor valor? Lembrando que cédula é aquele, o nosso dinheiro que é feito de papel. Então agora eu quero saber qual dessas três aqui representa o menor valor. É a letra A, que vale R$2? É a letra B, que vale R$50? Ou é a letra C? Com qual dessas notas eu não consigo comprar muita coisa, não? É a de menor valor. Nós estamos falando da letra A, R$2. E para finalizarmos, qual é a cédula de maior valor? Olha, essa aqui tá fácil, né, gente? Dentre essas aqui, qual é aquela que eu consigo ir a um supermercado, a uma loja e comprar um pouco mais do que com a nota de R$2? É a de R$10? Letra B, R$100? Ou letra C, R$5? Nós estamos falando da letra B. Vamos ver a nossa nota? Se acertamos tudo? Acertamos! Fizemos em 3 minutos. Você pode praticar, fazer mais esse quiz na sua casa. É só você acessar no final da nossa aula. Tem um link aí para você acessar e repetir esse quiz quantas vezes for necessário. Tendo terminado o quiz, nós vamos praticar mais um pouco, porém agora com algumas atividades que estarão para vocês na nossa plataforma SmartGB. Vamos lá? Então veja as cédulas de dinheiro de cada um. Acompanhe comigo. Nós temos aqui o Caio. O Caio está segurando uma cédula de qual valor? De R$2. É muito importante que você analise e observe, olha, qual é o algarismo que está aparecendo nesta cédula, ok? Da Helena. A Helena está segurando uma cédula de R$10. A Maria está segurando uma cédula de R$50. O Heitor, uma cédula de R$100. A Cássia, de R$20. E o Enzo, de R$5. Então, agora que nós observamos as cédulas de cada um, nós vamos responder a essas três perguntntas aqui. Questão 1. Quem tem a nota de maior valor? Quem desses aqui tem a nota de maior valor, pessoal? É o Caio, Helena, Maria, Heitor, Cássia ou Enzo? Nós estamos falando aqui do Heitor, certo? Então, quem tem o maior valor aqui é a do Heitor. Vamos lá, questão 2. Quem tem a nota de menor valor? Ou seja, aquela que quase não dá para comprar muita coisa, não. Nós estamos falando do Caio, pois a cédula dele vale apenas R$2. Então, nós estamos falando aqui do Caio. E a número 3. Caio ganhou mais uma nota de R$2. Quantos reais ele tem agora? Então, o Caio, ele tinha uma de R$2, não é mesmo? Vamos colocar aqui, olha, o Caio já tinha uma de R$2. E ele ganhou mais uma. Então, o Caio ganhou mais uma nota de R$2. Quantos reais ele tem agora? Então, o R$2 que ele já tinha, mais o R$2 que ele ganhou. Então, ele vai ficar com quantos reais? Ele vai ficar com R$4. Deixa eu arrumar aqui.
Ele ficou com R$ 4. Vamos escrever aqui reais. Muito bem. Preparados para ir para a próxima? Então vamos lá. Continuar exercitando. Então, número 1. Essas aqui agora você vai registrar no seu caderno, ok? Então escreva, anote aí as respostas junto comigo. Registre no caderno de matemática. Conte e anote. Nós temos aqui uma cédula de R$ 10, mais, olha o sinalzinho aqui de adição, mais R$ 10. Se eu juntar aqui essas duas notas, olha, eu posso utilizar fazendo aquele pauzinho, sabe? Que fica mais fácil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos colocar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, nós vamos contar juntos esses 10. Então, vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, essa primeira aqui vai dar R$ 20. Ok? Outra forma que eu poderia ter feito é somar aqui, ó. 0 mais 0 dá 0. E 1 mais 1 vai dar 2. Então, chegamos também a R$ 20. Vamos colocar aqui o sinalzinho do nosso dinheiro. Agora, nós temos o valor de R$ 20. R$ 20 mais R$ 20. Nós vamos fazer utilizando aquele de ligar agora, ó. Então, 0 mais 0, eu vou ter 0. 2 mais 2, eu vou ter 4. Então, eu cheguei ao valor de R$ 40. Lembrando sempre de colocar aqui o sinal, o símbolo que representa o real. Eu poderia também fazer utilizando aqui o pauzinho, não tem problema. Você coloca os pauzinhos e vem riscando enquanto você conta. Fica muito fácil também de fazermos. Vamos mais uma? Então agora eu tenho uma nota, uma cédula de R$ 2 mais uma cédula de R$ 2. Quanto que é 2 mais 2? 2 mais 2, vamos fazer aqui com o pauzinho. 1, 2, 1, 2. Agora nós vamos somar esses pauzinhos aqui. Olha, 1, 2, 3, 4. Então chegamos aqui ao resultado R$ 4. O símbolo aqui do nosso real. E agora temos uma cédula no valor de R$ 5 mais R$ 5. Quanto que é 5 mais 5? Vamos representar aqui novamente. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos somar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, chegamos aqui ao resultado de R$ 10. Por último, para nós continuarmos exercitando, vamos fazer juntos uma pequena situação-problema. Na lanchonete da escola, Felipe comprou sorvete e balas. Ele pagou os doces com uma nota. Vamos marcar aqui as notas que ele pagou. Ele pagou os doces com uma nota de R$ 5, com uma de R$ 2 e uma moeda de R$ 1. Vamos repetir? Na lanchonete da escola, Felipe comprou sorvete e balas.
Ele pagou os doces com uma nota de R$ 5, uma de R$ 2 e uma moeda de R$ 1. Então, isso aqui foram os produtos que ele comprou. Quanto Felipe pagou pelos doces? Então, nós vamos ter que somar agora R$ 5 mais 2 mais 1. Então, eu poderia colocar aqui minha operação, ó, 5 mais 2 mais 1. Vai dar igual a quanto? Mas nós vamos primeiro representar, vamos lá? Então, nós vamos fazer aqui embaixo, ó, 5 pauzinhos representando R$ 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2 pauzinhos representando R$ 2. 1, 2. E um pauzinho representando R$ 1. Vamos somar? Quanto que vai dar? Então, 1. Deixa eu mudar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, R$ 8. Então, chegamos ao resultado de R$ 8. Quanto que ele pagou, então? R$ 8 pelos doces. Certo? Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham relembrado, aprendido sobre nosso sistema monetário, moedas e cédulas. E se ficou dúvidas, você pode assistir a nossa aula novamente no nosso canal do YouTube. Acesse a nossa plataforma SmedGV. É só você apontar a câmera do seu celular para essa imagem que aparece aqui no cantinho. Até a próxima, pessoal. Espero por você. Tchau, tchau.